onde vêm as pedras? Pedras são pedaços soltos de rocha, normalmente compostos por um ou vários minerais. Existem na natureza três tipos de rochas. As rochas magmáticas, que resultam da solidificação do magma quando arrefece, como por exemplo o basalto e o granito. As rochas sedimentares, que são formadas através da acumulação de detritos gerados por outras rochas, ou orgânicos, como por exemplo o calcário, que é formado por detritos de conchas e corais. Há ainda as rochas metamórficas, que são formadas através da deformação de outras rochas devido a alterações de condições ambientais, como a temperatura. O exemplo destas é o mármore ou o xisto.